Pois é, eu estou com uns links aqui de vídeo que o Will mandou. Agradecer o Will aqui quando a gente estava falando, do Lisca doido. Deixa eu ver aqui. Lisca fez a comemoração contra a torcida do Sport. Enfim, vou botar porque é fato, né? Jornalístico aqui, a gente Nos tem que ir. jogos Vamos lá. anteriores, na vitória contra o Coritiba, ele foi lá Vamos para a ver. torcida do Sport, para a torcida do América, comemorar. Naquele estilo, ele está pedindo na pessoa, né? Ele gosta de provocar. Olha aí, provocando com a torcida. Enfim, e na outra, o Will mandou aqui com relação a esculhambando, xingando o Yuri Romão, né? Vamos ver se a gente coloca aqui no ponto, desafeto dele, né? Nunca Deixa eu botar de novo aqui. Eles quase bateram em mim. Você não conhece a história. Você não sabe a história. Você não sabe. Vou fazer assim. Na hora que eu avisar, vou fazer. Nunca vou perder pra ele. Eles quase bateram em mim. Você não conhece a história. Você não sabe a história. Você não sabe. Você não sabe. Enfim, ele diz que manda Yuri tomar, chama ele de merda e manda ele tomar naquele lugar mesmo, né? E que nunca vai perder do presente do esporte. E em seguida diz que ia apanhando da torcida do esporte. Você não conhece a torcida do esporte, né? Então é um cara que. Eu acho que ele Algum tem síndrome comentário, do gente? vitimista. Pode perceber que o vitimismo está dentro dele. Quando ele foi sair do esporte, quando ele saiu do Santos, ele é vítima sempre nas situações. Ele nunca é o culpado, se você perceber. Nunca assume, É, nunca ele assume. nunca assume a Bonito, culpa. Ele perfeito. sempre é a Fica vítima. feio. Agora, o quanto isso é feio para um cara que é um técnico profissional mandando o presidente tomar suco de caju, meu amigo. É porque Veja ali o ele não imagina nível. que a câmera tá pegando o áudio, né? É tanto que Não, eu quando acho ele que vai ele falar sabe, com o eu acho que ele juiz, sabe. eu acho que o ele juiz gosta de gritar aparecer, ali. Alessandro. Ele tava E se gritando. isso for um personagem, é pior ainda. Se isso for um É. personagem, é pior, porque Pior ainda. ele é mais mau caráter ainda. Porque é isso que ele é mau caráter, pô. Ponto final. Ele é. Ele é mau caráter e acabou. Então, eu sinceramente não sei nem o que dizer para um cara que tem idade, acho que talvez de ser meu avô, e o cara consegue ser tão mau caráter assim. Dá para ver que a personalidade da pessoa não está relacionada a qualquer coisa do tipo, está relacionada a ele. E ele é uma pessoa ruim, uma pessoa desprezível, uma pessoa que merece tudo menos a nossa atenção. Mas, infelizmente, existem pessoas como esse cidadão aí, se eu posso chamá-lo assim. Eu acho que isso é um bicho. Só para destacar, o presidente Yuri, quando eu sei porque eu dei essa informação, o presidente Yuri foi convencido por todos, não que ele quisesse o Lisca vir. E quando o Lisca foi contratado, claro, ele vai apoiar aquela coisa toda. Mas quando o Lisca sai, lá dentro, né, chega a dizer para o pessoal: a minha percepção aqui estava correta, né, de ter contratado. E o Careca, né, como era o nome dele do técnico, estava entre os quatro, né? Do campeonato. Claro, não jogava um futebol convincente. Mas o torcedor do Sport também pegou muito pesado Como é o nome dele que foi Gilmar goleiro, meu Dalpozo. Deus? Gilmar Dalpozo, né? Gilmar Dalpozo. Estava O dentro padre, do né? G4 do o padre, isso, correto.